Salve, salve, rapaziada! Tamo junto aqui pra mais um vídeo mais insano do Brasil! Vídeo comentando, mano! Mano, eu tô pegando uns vídeos aleatórios aqui do YouTube, velho. Achei o vídeo do canal desse cara, mano. Dokken 13, velho. O cara é muito insano, rapaziada. O cara é muito insano, mano. Vocês não acreditam que esses caras aprontam, velho. Mano, eles mexem com bomba, velho. Com fogo de artifício, com bomba. Os caras são loucos, mano. Então vamos pra mais um comentando aqui agora, rapaziada. Deixa eu dar play aqui no vídeo aqui, mano. Uai, só lembrando, o canal deles tá na descrição, hein, rapaziada. Já passa lá no canal deles, se inscreva no canal deles também. E deixa aquele velho like que só vocês sabem, rapaziada. Deixa eu dar continuidade aqui, mano. Hoje é sem sinal, Rô. Hoje é sem sinal. Hoje é uma coisa que eu vim aqui fazer. Eu não acordei agora, tô 100%, tô 10, já fiz a academia, academia do dia. Aqui, gente, eu tô aqui, ó, debaixo de um pé de aroeira. Debaixo do pé de aroeira, porque tá um sol na lata. A gente tá vindo gravar meio-dia. Meio-dia. Meio-dia, o sol tá na cabeça, o sol tá na ponta da lata. Da lata. Onde a gente pisa, ao sol. Derrete chinelo. Ixi, é o Derrete seguinte, hoje, chinelo. nesse dia de Tá sol, certo. nesse dia de muito solarado, nesse dia de praia, falar em praia, lá a gente vai pra praia, que eu sei que vocês Pra praia? gostaram pra caramba. O pessoal pediu, hein? No vídeo de hoje, é aqui nesse sol ensolarado, nesse sol do meio-dia, nesse sol da praia. Eu vim aqui, sabe fazer o quê, Rô? O quê? Eu vim aqui fazer uma brincadeira com isso aqui, ó. Ei, Olha isso, mano. na televisão. Mano, vocês não têm noção, velho, o que eles vão fazer com essa televisão, mano. E não é só isso aí não, rapaziada. Os outros vídeos dele vai ter muito mais coisa, mano. Muito mais coisa, velho. Vamos continuar aqui. Aí é boa, hein? Essa TV aqui, mano, é uma TV tem história. Tem quantos de tamanhos aí? Eu quase pisei na merda. Tem merda aí? Quase pisou na merda. É dinheiro. Mano, essa TV aqui tem Poxa, história. Cara, essa meia. É mesmo. É dinheiro, velho. Peraí. Você quase meteu a TV em cima do meu pé, mas beleza. É no meio dessa ventania. E agora você tá botando a meia. No meio da ventania. Ah, então eu peguei até um pipa nessa ventania aqui, mano. O cara tá esquecendo da meia, rapaziada. Eu vou acabar pisando nessa merda. Ai. Esqueci da meia, rapaz. Quase. Acabar pisando na não, merda. Você esqueceu, esqueci da meia. Ia ficar sem meia no vídeo. Tem como não? Não pode acontecer isso. E só pra falar pra vocês, rapaziada, a meia que ele usa é cada meta que ele estipula aqui pro YouTube. Ele troca de meia, rapaziada. Ele pega e troca essa meia dele. Vamos lá. Vamos enrolar mais São não. coisas que não pode. Não pode, é fora do comum, fora isso. da regra. A física não deixa fazer isso. Não deixa. Entendeu? Então é o seguinte, quando o canal bater 2 milhões e 900 mil inscritos, eu vou trocar essa meia, mano. E tem que ser logo, então, porque com 3 milhões... Vai bater, mano. Os caras são foda, velho. Os caras são foda, mano. 30 de março é meu aniversário. Então quer me dar um Os caras são foda, se velho. No canal aí. E manda pro amigo. E manda pro amigo. Tem que mandar pro amigo, senão não vai bater os 3 milhões, não. Então, exatamente. Pô, nós tá aproveitando a onde que a sombra que tem, rapaziada. Então, por isso que nós tá enrolando pra galera. Tá embaixo da sombra. Ah, mano, olha o tamanho dessa. É mais fina do que um lápis. Aqui, ó. É o giz de cera esse aí. O que a gente vai fazer hoje? Mano, eu trouxe algumas bombas aqui e a gente vai testar na nossa TV. É, gente, o pessoal sempre pedindo aquelas TVs. O cara vai de colocar tubo, a bomba na televisão, mano. A gente quer vir numa dessa aqui. A gente quer vir numa dessa aqui, ó, de plasma. É plasma, meu. Nem LCD, é plasma. Hoje a gente vai testar, então, as bombas que eu tenho ali nessa TV aqui. Vamos ver se ela aguenta, se o que que acontece se colocar elas aqui. Não vai começar na. Não vai começar de boa. De boa. Começar tranquilo. Não tem graça começar com aqui a regaça aí, perder a TV, acabou o vídeo. Acabou o vídeo. E o pessoal já tem que deixar muito like aí também, porque tem que comemorar a volta das Deixa explosões. Deixa o like, rapaziada. Casa explosão não. é doido. Calma aí, doeu um pouquinho. Eita, quase se foi seu pé. Nossa, agora quase voou na minha canela. Eu dei uma cotovelada, agora deu até um choque. Ah. Tem que deixar muito like aí no vídeo aí, mano. Deixa muito like aí, não esquece de deixar o like, porque se deixar o like... Você vai deixar o like e o YouTube vai falar assim, caramba, você gostou mesmo desse vídeo, vou te mandar todos os vídeos então, desse exatamente. canal. Certo. Então deixa o like aí no canal e se inscreve. Já faço o mesmo, rapaziada, se vocês gostaram desse comentando aí, escreva aí embaixo nos comentários os vídeos que vocês querem que eu traga aqui pro canal. Além das lives que eu faço diariamente, todos os dias de 8 da noite até 1 da manhã, já deixa nos comentários qual os comentando que vocês querem que eu traga pro vídeo aqui, rapaziada. Mano, eu vou vasculhar esse YouTube, eu vou ver os vídeos mais antigos que tiver aí da rapaziada e vou fazer aquele velho comentando aí pra vocês, rapaziada. Então já deixa aí nos comentários, faça o que eles falaram, deixa o like e ativa o sininho para vocês não perder as notificações das lives e nem dos vídeos que eu vou estar postando diariamente. Vamos voltar. Se inscreve aí no canal pra não perder nenhum vídeo, e fechou? E faz tempo que não bate 100 mil likes, já pensou? Eita, 100 mil likes Antigamente era mó bom, né? No Nossa mesmo primeiro senhora. Dia já pegava 100 mil likes. 100 mil likes no vídeo, as coisas mudaram. Vambora, então? Vamos lá, vamos começar? Não vai colocar, esse aqui é o sinalizador. Ei, a gente vai colocar sinalizador. Aqui, o que acontece se colocar aqui, ó, né? Estraga a tela? Se estraga a tela. Vamos ver. LCD. Vamos acender o cigarro aqui? O cigarro, esse é o charuto cubano. Charuto cubano, mano. Aí. Vem cá. Entendeu? Eita. Olha isso, velho. A tela já ficou brancona. Cadê o sinalizador? Mas falhou? É só isso.
Aí, vai começar. É a varinha do Harry Potter, né? Ah, não, não é possível, não. É que falhou? Falhou? Ah, não. Pronto. Aí, aí agora sim. Aqui, ó. Vamos deixar aqui assim, ó. Nossa, tô cego. Eu também tô cego. Olha isso, mano. Nossa, olha isso, merda. Velho. Que você massa, mano. Ele tem se estoura. Não, não estoura assim também, não, Raul. A tela vai saber. Não vai, não. É assim, não. Aí ficou brancão. Pinta a tela. Olha toda, isso, velho. Nossa, isso, mano, que massa, não, velho. Olha não, isso, velho. Vamos queimar o volume. Queimar o volume, velho. Ligar a televisão. Ah, deu pra pintar, virou um quadro negro. Então, vou pintar ela aqui, ó. Nós deve estar queimando todos os fios. Caramba, mano. Os caras estão destruindo a televisão, aí, mano. Alguma coisa acontece. É, pode ser. Não é possível, não. Demora da gota. Acaba não, filho. Vai dar um Natal e eu vou estar aqui dentro ainda. Será até junho. Vai dar até junho. Ficou tudo branco. Ficou tudo branco. Caramba, que já era a tela, mano. O que eu vou fazer agora? Aí, Raul. Peãozinho. Peãozinho. Chega aí. Vamos ver. Vou colocar bem aqui assim. Que isso, velho. Isso aqui é pra ficar perto. Isso aqui é pra ficar aí assim, ó. Aí, eu vou ficar aqui. Mano, eu nunca tinha visto, mano. Eu nunca tinha visto essas bombas assim, velho. Nunca, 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 nunca. Pelo menos aqui onde eu moro, eu nunca tinha visto, mano. Esse tipo de bombinha assim, velho. Aqui, ó. Pode? Pode. É pra cima, ó. Eu nem sei como é que é. É pra cima, assim. É pra cima, assim. Eu acho que ele cai. Ele dá um mortal? Dá um mortal. Acho que ele vai dar um mortal. Olha isso, velho. Oxê. Saiu voando o negócio. Um negócio de mortal, sério mesmo. Ele deu um mortal mesmo de verdade, cara. O mortal saiu voando, não, pô. Tem que rodar em cima aí. Vou colocar outro aqui, ó. Daí eu tomei um susto. Oi. Ah, o outro, tá o outro. Ah, não. Ah, caiu atrás, velho. Ah, que sacanagem. Pronto. Vamos ver. Jogou lá dentro, mano. Nossa, que tá perto. Que merda. Ah, isso daí não tem graça, não, velho. Foi um susto. Eu também tomei um susto. Pensei que o bagulho ia ficar doido aqui dentro. Ia sair lá fora, velho. Maria, calor da gota, velho. Não, tá muito calor aqui. Dá vontade de gravar sem roupa, aqui, sem camiseta. Gravar sem roupa. Foi dele. Essa pegada de galinha. Pegada de galinha. Pegada de galinha foi ele. Sabe o que eu vou colocar aí agora? Que? Uma árvore de Natal. Pegada de galinha, mano. Que onda, velho. Que onda. Vamos ver. Vai fazer um chapisco da peste. Vai fazer um chapisco. Vou bem aqui em cima, assim, ó. Vai lá, pega só a distância certa aí. Vai, aqui mesmo. Oi, Raul. Olha só isso, rapaziada. Ai, meu Deus do céu. Acho que agora vai, Raul. Vai explodir? Olha isso, velho. Ah, mas foi o contrário, mano. Ah, ela só faz isso, velho. Acabou. Ah, não. Mas ela tá acostumada com aquela outra que tá inscrita. A outra é muito forte. Mas eu tô com outra aqui, Raul. Tá com outra aí? Tô com outra aqui. É, põe dentro. Eu vou colocar dentro dela. É, dentro vai ser melhor. Oi, Raul. Eita. Oi. Caramba. Ela vai pular pra fora. Não vai, não. Eu falei que ia pular pra fora. Caraca, meus caras são muito doidos, mano. O negócio foi em cima deles, velho. O negócio. A bomba foi em cima deles, mano. Não, vamos ver de novo, de novo, de novo, de novo, de novo. Olha só isso aqui, velho. Olha só isso aqui, mano. Eu falei que ia pular pra fora. O negócio foi em cima deles, mano. Os caras é louco, velho. Nossa senhora. O bagulho pulou que nem um boi, velho. Tá começando a ficar bom. Tá começando. Tá começando. Mas sabe o que eu vou fazer agora? Tá começando a ficar bom, velho. Aquela canelinha lá. A varinha do Harry Potter. Essa é grande, hein? Essa aqui nós vamos jogar 30 tiros nela. A varinha do Harry Potter. Não, doido. Calma. Eita, errou o tiro. Foi um tiro de pistola. Que isso, velho? Não acontece merda nenhuma. Oi, essa aí não tem graça, não. Eita, olha, peste, a sequência. Eita. Eita! Não deu muito certo, não. Não brilhou, não. Não deu muito certo, não, Raul. Não brilhou, não. Vem cá, enquanto tá lá estourando lá. Tá lá. Eita, peste, passou um passarinho aqui no meio do soco, parecia que foi um avião. Tô com aquela caixinha lá, de Super Bang. Ah, essa não faz nada, não. Essa aqui também acho que não faz muita coisa, não. Ixi, caiu fora. Mano, essas bombinhas, velho. Olha isso, não. Mano. É bom de mira, parece um peizinho. É bom de mira demais. Vem cá, não, foi sem querer, bateu na quina. Vou jogar outra. Vai. Olha isso, velho. Eita peste, ela é fraquinha, mas... Caramba, faz mano, tá esbagaçando a televisão não, todinha, velho. Oi, tá inteira ainda, ó aqui, ó. Ah, ela é forte, né? TV de nova geração aí, pô. É, orra, 100% essa aqui. Rapaziada, não esqueça, hein? Não esqueça, vai deixando o seu like, escreva aí nos comentários sobre que tipo de vídeos vocês querem que eu traga aqui pro canal. Tipo, que tipo de comentanos, que nem esse que eu tô fazendo aqui agora. Já passa lá no canal do Donkey, rapaziada, passa lá Donkey 13. Eu vou deixar na descrição aí, rapaziada, o vídeo deles aí, o canal deles, hein? Tamo junto, vamos dar continuidade aqui.
Um chute, né? Como se fosse um jogo. Na bicuda aí. Um jogo. Tipo, uma bicuda na televisão, tá mano. Os caras são doidos, velho. Tomou um gol. Foi eliminado. Foi eliminado. Eita. Quebrou a tela? Quebrou foi meu dedo. É, quebrou o dedo, quebra. Quebrou a tela também, Raul. Quebrou? Quebrou o dedo. Mesmo, quebrou pra caramba, viado. Voltamos daqui Nossa. A pouco nesse novo episódio. Deixa ela aí. Deixa ela aí. Deixa ela aí. Sabe o que eu vou colocar agora? Ah. Ai, meu dedo, calma aí. Busca-pé, ó. Busca-pé. Você vai arregaçar ela. Não, eu vou tirar aqui da minha vareta. Calma, que eu vou colocar a parte que explode. Mas eu vou tirar também a parte que explode. Só pra ver o que acontece se ela ficar lá dentro. Oi, Raul. Eita, pé. Oi. Olha isso, velho. Não vai ficar doida, não. Essa vai gritar que nem um sapo. Grite! Tem tirado a parte que explode? Maria. É, acho que agora tem que deixar que explode mesmo aí. Vamos levar ela pro canto melhor? É, porque aqui na rua aqui, nós explodir aqui e ficar essas carcaças, o dono não deixa mais nós vir aqui. O Fidel Cara. É inscrito. O Fidel. O Fidel é inscrito, vai, filho. Um lote pra nós aí. Já que eu coloquei um busca-pé sem a parte que explode. Agora tem um com a parte que explode. Com a parte que explode. Agora tá a resposta lá, ó. Agora a TV. Mano, os caras são loucos, velho, na moral. Poxa, melhor que tudo. Quer que arruma antena? Não, a antena tá boa. Arruma a antena. Todos os tá canal, certo. Globo, SBT. Olha lá, colocou. Tá ferro, véi. Que isso? Bagaceira. Isso é muito bem. Caramba, véi. Acho que não vai dar mais pra nós assistir o BBB, não. Não vai dar. Assistir o BBB, eu mano. Eu entrar no barro aqui, assistir nela aqui. Pensa na coisa que eu gosto. Ai, que merda. Aí, ó. Nossa senhora. Caraca, tem mais nada da televisão, mano. Tem mais nada, véi. Malvita. Olha o tamanho dessa outra, véi. Agora vai ver. Agora a antena vai pegar boa. Agora vai pegar 193 canal. 193 canal. Tá ferro, mano. Caraca, velho. Vocês viram isso, velho? Mano, uma bombinha daquela, velho. Olha o estrago que foi na televisão, mano. Não, mano, tá doido, velho. Deixa eu voltar isso aqui, mano. Olha só isso aqui, velho. Olha só. Deixa eu voltar aqui, olha aí. Tá ferro, velho. Tá doido. Ai, rapaz. O medo foi como? Caramba, medo, mano. Tava em dia. Chega aí pra você ver. Canal do boi voou pros altos com o boi. Canal do vaga, boi. Cowboy na placa-mãe. A placa-mãe dela. Ave Maria. Dá pra ver que tem. Ó, eu acho que aqui, na minha opinião, deve ter um i7. Um i7. Que é bom. Vai. Acabou com a TV. Virou. Tá certo, um i7. Outro falante, ó, vem cá pra você vir. Outro falante? Olha. Dá pra colocar no meu carro? Só falta você vir falar pra mim que trouxe até treme-terra. É um treme-terra. Olha o treme-terra. Caraca, mano. Olha o tamanho disso, velho. Vai dar merda, mano. Medo, velho. Vai dar merda, mano. Vai dar merda. 192 canal. Ah, vai pegar 192 canal. Canal de Marte, juro. Tem tanto que vai subir isso aí. Eita, como uma luva, velho. Tá vendo ele aí? Tô vendo é nada, né? Então vem cá. Tá por debaixo da carcaça aqui, ó. Olha por onde Caraca, que tá, mano. Mano, vai dar merda, mano. Dentro da tela. Rapaziada, já comenta aí quem acha que isso vai dar merda. Comenta aí agora aí, rapaziada. Mano, tá, mano, vai dar merda. Vai dar merda, mano. Não tem condições não, velho. Meu Deus do céu, velho. Mano, olha o tamanho dessa bomba que eles colocaram aí, rapaziada. Tá doido, mano. Vamos ver. Vai, Raul, pega sua distância. Ai, Deus. Que Deus. Acendeu. Eu acho que agora vai sobrar muita coisa. Tá ferro, véi! Meu Deus do céu, mano! Olha isso, véi! Tá chovendo televisão, meu Deus! Caraca, véi! Não, deixa eu voltar isso aqui, véi! Os caras é doido, mano! Os caras é doido, véi! Tem condições não, mano! Olha isso, véi! Olha isso aqui, rapaziada! Tá ferro, véi. Tá chovendo televisão, meu Deus. Tá chovendo televisão. Mano do céu. Caraca. Choveu televisão aqui pra tudo que é lado, mano. Olha isso. Ai, tá quente pra bosta. Mano do céu. Ih, isso aqui não Caramba, pensou que não ia fazer véio. Sujeira? Que não ia ter que limpar? Pô, se lascamos. Olha isso aqui. Nossa, véi. Chovendo televisão, véi. Olha isso aqui. Os pedaços. Caramba, mano, que tá isso, velho. Chega aí, Raul, vem cá, pô. Agora acho que tá pegando 193. 193 canal. Vem cá. Olha, mano.
Sobrou nada da televisão. Caramba, mano. Vamos ter que limpar, é melhor não é finalizar por aqui. É, demorou? Finalizar. Então, é isso aí. Deu pra ver que a TV não aguentou com o treme-terra, não. Não aguentou com as minhas bombas. Deixa aqui nos comentários. Caramba, rapaziada. Os caras é muito louco, mano. Muito louco, velho. Então, rapaziada, já deixa nos comentários aí, rapaziada, quais os próximos vídeos. E se vocês quiserem ver mais vídeos do Dokken, além do embolou tudo, além do canal dele, está aí na descrição aí do vídeo. É só vocês me falarem que eu faço mais comentando sobre os vídeos dele, rapaziada. Tamo junto. E não se esqueça que eu faço live todos os dias de 8 da noite até 1 da manhã. Cola aí, rapaziada. Já se inscreva no canal e vai deixando, ó, aquele velho joinha. Vamos ver aqui. Comentários, o que vocês querem que a gente venha aqui e explode, Raul? Só pensou que tinha acabado o negócio de explosão? Não acabou, não. Aqui comigo o bagulho é louco e o processo sabe como que é, Raul? O processo é I7. I7, geração 9. Boa. Lembrando vocês que quando o canal bater 2 milhões e 900 mil, vou trocar a meia. Vai trocar se meia. Inscreve no canal aí. O canal do Raul também vai estar aqui na descrição. Vamos lá, todo Vamos mundo lá, se inscrever. Vamos lá, bater meio milhão lá? Vamos bater o meio milhão lá também? Pelo amor de Vamos Deus. Vamos lá bater meio milhão no canal do Raul. Demorou? Então, é isso aí. É isso. Demorou? Então, tamo junto, rapaziada. Valeu, até o próximo vídeo. É nóis.